Meriti é toca, toca brasão. 1501 é toca, toca brasão. Pra vereador é toca, brasão. Pra vereador é toca, toca brasão. 1501 é toca. Eu quero que Jesus te abençoe, te consagre, meu filho, que você ganhe essa vitória, tá, Bíblia? Em nome de Jesus, você tem que ganhar essa vitória. No coração, toca o brasão. É toca daqui, é toca de lá. De ponta a ponta nele eu vou votar. 1501. E pra vereador, é toca brasão. 1501, tá no coração. Vambora! Hoje me tira louca. Toca brasão. Meu pai tá 12 anos de morto, mas... Dá oportunidade de novo. Pra vereador é toca. Obrigado. Você sabe disso. 1501 é toca. Toca, brasão. Eu tô chutando por ovo. Eu adoro ele. Obrigado. Adoro mesmo. Obrigado por tudo. É o amigo do coração. De ponta a ponta nele eu vou votar. E pra vereador, é toca brasão. 1501 tá no coração. Toca na cabeça, obrigado. Sacanagem vai acabar. Vai acabar. Falta um pouquinho. Falta um pouquinho. Bem pouquinho. Vamos embora. E a gente volta. Valeu, filho. Pô, sabe disso, né? O amigo do coração, toca brasão. 1501 pra vereador.